Temos mais um aparente homicídio. Hã? Mas já é o quinto desta segunda noite. Fica no Freixeiro, mais precisamente Nézó. Tá bem, vou já para aí. O que eu fiz?
É sempre a mesma merda. Já estou a ficar saturado. Da mesma vez que estou a ter de escrever. Está bem. Está calado, Zé. E vai recolher mais informações. Não te esqueças. Agora que eu leio contigo. Já. E não te esqueças dos dormes. E o dinheiro? Está calado, mas é. Temos mais informações sobre o crime da noite passada. E está para fora. Temos um novo suspeito. Descobri que a Carla Bitos trabalha para o Cornelhão. Vou-te lá? Para andar outro. Ah, la droga, sì. Sì, sì. Compra 4, mio. 1000? Deve essere tu, 1000. Compra 1000. Isso, cagà, gente buona che tu eri. Isso, compra 1000, cagazzo. Isso mesmo. Olha, tá meio corno. Mas trata por corno. Tu és novo aqui, ó, Simões. Vamos lá. Sabes alguma coisa que se passou ontem à noite? Sim, mas o que passou? Mataram na chica minha, amigo. O que faço agora, né? Tens os documentos dela, pelo menos? Compara, amigo. Pena, pena. Pena comigo. Disculpe-me. Tive que mudar minha camisola, sabe? De calor. Tu ori muito, muito. Disculpe-me. Diga-me. Sabes que a tua menina tinha problemas com alguém? Parece que o teu negócio está a correr bem. Bem demais para um chuva de merda e um café de trolha. Ela era uma doce que havia me calabicos. A rapariga muito guapa. Sabe, os pratos do dia sempre me fizeram ganhar muito dinheiro, e muito, muito. Muito, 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 cada da fita. Meu, eu tenho um cliente meu, chama-se Barata. Ele come, come. É o César, você devia conhecer ele. Onde é que tiveste a minha noite? Sabe, tive tratado uns business, sabe? Negócios meus, sabe? Tu sabe, né? Não se conhece este? Carla Bicos não apareceu? Quem? Mas para que é isto? Nós apanhados da SIC? Apanhado foste tu agora, nas mãos deste golpe. Pois é que a filha da p*** do irmão do chefe sempre o tratava mal. Tu és peça fora do baralho. Algum pedido de última hora? Disse à minha mãezinha que eu roubei 5 euros da carteira.